Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Minha Vida é uma Série. Eu sou o Luke Smith e hoje é o 38º dia do desafio dos 50 dias das séries, que foi um desafio proposto pelo canal Não Me Leve a Série, que obviamente também fala de séries. E se você não conhece o canal deles ainda, eu vou deixar o link aqui no card pra você poder ir lá conhecer. E esse desafio acontece toda semana, sendo que cada semana tem um tema diferente. E o tema dessa vez é pra eu escolher uma série baseada em fatos reais. E incrivelmente não teve tantas assim que eu assisti que é baseada em fatos reais. Eu conheço muitas, por nome, mas que eu assisti foram poucas, não sei porquê. Mas dentro dessas poucas, acredito que tem uma das melhores que eu já vi, sim, de todas, baseadas e não baseadas ao mesmo tempo, que é a série Narcos, que é original da Netflix, produzida pelo José Padilha, que muita gente já conhece, é brasileiro, fez Tropa de Elite 1 e 2, fez O Mecanismo agora, que também é baseado em fatos reais e que eu também gostei, mas a minha escolha ainda é Narcos. E pra quem não conhece a série, ela se baseia na vida do Pablo Escobar, que, se eu não me engano, ele é colombiano, e ele era um traficante muito famoso e tal, já morreu faz tempo, mas ele era um traficante muito famoso que, mano, ele construiu um império por causa do tráfico de drogas, principalmente de cocaína, mas tinha umas outras drogas envolvidas também. E ele começou a produzir tanto que não estavam consumindo o suficiente lá na Colômbia e em alguns países aqui vizinhos, então ele começou a exportar para os Estados Unidos. E aí começou a exportar para vários outros países, para a Europa. Então, mano, ele ficou muito famoso na época. Ele até teve um cargo político que ele ocupou lá no país dele também. Eu não sei se foi presidente, se foi prefeito, senador, eu não sei o que que foi, mas ele ocupou um cargo político lá também. Ele fazia com dinheiro, dinheiro do tráfico era tanto que ele não tinha onde gastar. Então o que ele começou a fazer? Ajudar a cidade que ele morava, começou a construir coisas, dar dinheiro pro governo, pra, né, melhorar a vida dos mais necessitados. Mas não se engane, porque nem por isso ele era um herói. O dinheiro era sujo e ele fazia muita merda, ele matava muita gente. Então não é só porque ele fazia umas coisinhas boas aqui que apaga as coisas ruins que ele fazia. Mas enfim, a série é baseada na vida dele, mais ou menos, assim. Ela começa se baseando na vida dele, só que é muito mais do que isso. É sobre o tráfico que ele construiu e não sobre a vida dele, não é uma biografia dele. A série que se baseia exatamente na vida dele, que tem todos os detalhes mais certinho, mais fiéis, é uma série chamada Patrão do Mal, o Pablo Escobar, né, o Patrão do Mal, que também tem na Netflix, só que é bem diferente, né. E Narcos conta isso, conta essa história, como é que ele construiu esse império e tal. Só que, como eu disse, é baseada em fatos reais, então algumas coisas são alteradas, é óbvio, para o bem da série, a tal da licença poética, né, não é tudo exatamente como aconteceu, mas muita coisa que tem na série também aconteceu na vida real, tanto que uma coisa que eu acho muito foda nessa série é que eles mesclam imagens da vida real com as imagens da série. Às vezes tá passando Wagner Moura, que foi o que fez o Pablo Escobar, e ele vai dar uma entrevista política. Na hora que ele tá dando a entrevista, aparece o verdadeiro Pablo Escobar dando aquela entrevista que ele tinha ido fazer, porque na vida real ele deu aquela entrevista, entendeu? Então eles mesclam muito isso. E eu acho muito louco, porque encaixa muito bem. Fora que, mano, não é novidade pra ninguém que eu sou muito fã dos trabalhos do José Padilha. Eu gostei muito do Mecanismo, eu gostei muito, é um dos meus filmes preferidos, se não forem os preferidos, Tropa de Elite 1 e 2. Então eu gosto do estilo que ele produz a série, com o narrador, com o personagem principal narrando a história e tudo mais. É a mesma coisa em Narcos, só que quem narra, apesar de ser o Wagner Moura, quem narra não é ele, é um dos policiais lá do DEA, que é o Departamento contra o Tráfico de Drogas lá dos Estados Unidos, que vem pra Colômbia pra poder investigar todo esse caso, já que a droga tá chegando nos Estados Unidos. Então eles vêm pra cá pra fazer essa investigação também. Só que aí, eu vou falar um negócio que não é bem spoiler, porque, como eu disse, o Pablo Escobar morreu na vida real. Então em algum momento ele ia morrer na série também, e já aconteceu. E eu fiquei meio receoso, porque, mano, era a série, o centro era o Pablo Escobar, tudo que ele construiu, as drogas, etc. E aí ele vai morrer. E depois, o que que eles vão fazer? Eu fiquei meio, caramba, e aí, na terceira temporada já tava sem ele, eu já fiquei meio assim, eu falei, eita, não vai dar certo. Mas, mano, eu não vou dizer que foi a melhor temporada, mas foi muito foda mesmo sem o Wagner Moura. Por quê? A minha teoria. Quando o Wagner Moura tava lá, ele tava arregaçando como Pablo Escobar. Arregaçando. No começo, o espanhol dele era meio arrastado. Pra mim não fez diferença nenhuma, porque eu não manjo de espanhol, então, né? Mas muita gente criticava o espanhol dele porque o sotaque era fraco, porque ele teve que aprender, tipo, muito rápido pra poder fazer a série. Ele não sabia. Então é óbvio que no começo foi bem difícil, mas depois ele foi se habituando ao idioma e foi melhorando. Só que quando ele tava lá arregaçando como Pablo Escobar, ele ofuscava as outras pessoas. Não que os outros atores e atrizes do elenco não faziam um bom papel. Faziam pra caramba, só que a gente não via, porque a gente focava o quê? Os olhos no Pablo Escobar. Ele xingando os outros de erro de puta e por aí vai. A gente focava nisso. Só que agora que ele saiu, a gente consegue ver o quanto os outros também são fodas. Os policiais, outros traficantes, as outras... como é que se diz? Os outros... Departamento do Tráfico, não é departamento que eu queria fazer, os outros grupinhos ali de drogas, os outros cartéis, essa é a palavra, os outros cartéis, eles apareciam bastante na primeira e segunda temporada, só que a gente cagava, porque a gente focava em quem? Pablo Escobar, até porque a polícia também focava no Pablo Escobar, mas depois que ele saiu, os outros cartéis
cresceram. E aí a gente começou a ver os olhos para as outras pessoas também. E aí a gente viu que todo mundo ali naquela série é foda. Então, mano, essa série é sensacional, de verdade. Eu gostei pra caramba, teve 3 temporadas até agora. Eu acho que só vai ter mais uma, que é a quarta, eu acho, tá? Não tenho certeza. Mas eu tô bem ansioso. Mas ainda assim eu também tô com o pé atrás, porque agora, quando acabou a segunda, saiu o Pablo Escobar e saiu um outro cara também, que era um dos policiais principais, que era o maior investigador do caso do Pablo Escobar. Mas como os dois saíram, então o outro policial que tava auxiliando esse policial que saiu, ele começou a ser o principal. Mas agora parece que ele vai sair também. Quem vai ser o protagonista dessa porra? Vai mudar todo mundo? Não sei, né? E só pra situar mais ou menos o que eu quis dizer nessa terceira temporada, é que assim, o Pablo Escobar morreu, mas o império que ele criou de drogas não morreu junto com ele. O império continuou, só teve um novo dono. Aí sabe aquela história de quando o gato sai, os ratos fazem a festa? Quando o Pablo Escobar saiu, todo o império dele ficou lá à mercê de alguém pegar. Então começou uma luta pra quem ia pegar todos os clientes dele, todos os lugares que ele exportava a droga. Então ficou meio que essa disputa e teve um cartel que se sobressaiu e começou a tomar conta da porra toda. Então o império continuou, as drogas continuaram, as investigações continuaram, e vários trâmites, vários esquemas pra conseguir pegar os responsáveis. Mano, sensacional, foi muito bom, de verdade, e eu acho que vale a pena ser assistida se você ainda não viu. Então essa é uma série baseada em fatos reais, faz tempo que eu não faço um desafio aqui sem roubar, dessa vez eu acho que eu não roubei, e mano, recomendo, de verdade, se você ainda não assistiu, vale muito a pena assistir essa série. Meu pai também assiste, ele gosta pra caramba, e eu acho que você também vai gostar se você assistir. Vai lá dar uma chance pra série. Se você já assistiu, deixa aqui nos comentários o que você achou de Narcos. Se você não assistiu, ou se você já assistiu, mas tem uma outra série muito mais foda que você acha, que é baseada em fatos reais, deixa aqui nos comentários também a sua resposta pra eu saber, porque eu preciso conhecer séries baseadas em fatos reais, porque eu acho isso muito louco. Eu gosto de ficar comparando, pesquisando depois, eu acho muito louco isso, muito louco. Então, deixa aqui nos comentários algumas séries baseadas em fatos reais também. Não prometo que eu vou ver, mas eu, no mínimo, vou atrás pra saber um pouquinho da história, prometo. E se você gostou do vídeo, não esquece de curtir aqui embaixo, e se você é novo aqui no canal, também se inscreve clicando nessa bolinha aqui, que eu tenho certeza que você vai gostar de todos os vídeos, que tem 4 vezes por semana aqui e live todo fim de semana. Clica aqui nessa bolinha e clica aqui em cima também nesse quadradinho pra você se tornar um apoiador aqui do canal e ajudar o canal a crescer cada vez mais e ficar cada vez melhor pra você. Muito obrigado pela sua participação, até a próxima e hasta luego. Eu não sei se eu pronunciei certo. Será que eu passei vergonha? Uma vez a mais ou menos, né?